Ô, Teteco, tu comia bastante revirado de feijão ou não? Barbaridade. Pá, o Eu fui pai era criado, o rei, cara. né? O Eu pai era fui muito criado. bom Te lembro fazendo. o angu? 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 Antigamente era angu. Hoje chamo de polenta. Era angu mesmo, com leite. Com leite. Cara, não posso ver mais. Não, rapaz do céu. Cara do céu. E a mãe fazia nós comer dois pratos, rapaz. Come aqui, eu tinha o gabão. Duas vezes, cara, eu tinha... olha o que que é a vida da gente, cara. Quando eu ia pro colégio, eu era muito branco, muito amarelo. Eu sempre fui muito branco, muito amarelão, sabe? Sim. Cara, e os guris começaram a me chamar de amarelo, e amarelo, e amarelo. Aí um dia o pai se invocou. O que se invocou, foi no colégio. Vou mudar isso daí. Ô, professora, eu vim aqui falar que isso aí, pra isso aí, estão falando mal do meu filho. Bato, botaram um apelido no meu filho. Mas o que que é isso? Meu filho chega todo dia chorando em casa. Mas que apelido? Mas cadê o seu filho? Aquele amarelo que tá lá. Rapaz, e tu acredita, sem mentira nenhuma, cara. A gente conversando, a mãe passava aqui suco, aqui do meu lado, aqui, ó, no nariz, aqui. Pra tirar um pouco. Não, pra tirar aquela um pouco da. Daquele amarelão, daquele brancão que eu tinha, né? Muito amarelo. Cara do céu, sem mentira nenhuma, não tô mentindo, cara. Eu começava a jogar bola e suar. Isso, ó, o sangue do amarelo já tá indo embora. O Kisu começava a correr no pescoço, cara. Sem mentira nenhuma. Hoje a gente fala... Pacotinho do... aqueles, né? Sim, cara. E a mãe da gente dizia assim, cara. Hoje os filhos da gente reclamam, né, cara? Reclamam, querem duas, três mochila. Eita. Cara, a nossa pasta era aquele saco cristal, o cara. Cristal, cara, eu vivenciei isso, não, cara. As nossas camisas, calça, era aqueles sacos de farinha branco, sabe? Não e sei, eu a mãe eu ainda matava... Não, não era sabe. Eu tenho 40 anos, eu vivi isso, cara. Cara, não, e nós exigia que a mãe botasse atrás da nossa jaquetinha Flor da Rosa, que era o nome da farinha. Ah, tinha que e ter tênis, aquilo ali. E o tênis, o tênis era quichute, aquele diabo, Deus me perdoe, era quichute. Uma vez quase morri, porque o primeiro quichute que me deu foi um amigo meu. Uhum. E eu não sabia que existia coisa pra botar nos pés. E esse cara me deu um quichute, cara, lá em Mostarda isso aí. E lá em Mostarda tudo era estrada de areião. Cara, e eu botei aqui no pé e o pai levou nós de trator pra cidade. Eu reboque, no trator, no reboque. E quando eu desci no chão, aquilo deixou aquela marquinha do quichute bonito, sabe? Sim. Aquela marquinha bonita, cara. Ai, e eu não, cara, eu não caminhava mais olhando pra frente, só caminhava olhando pra marquinha do... Cara do céu, quando eu virei a cara dentro de fonte, num poste, cara, de luz. Cara, aquilo quase me matou, aquela imundícia, aquele quichute. Não, aí jogava a bola o dia inteiro. A mãe disse, ô, vocês ficam com os pés pra fora, bosta merda. Aquilo fedia que nem zurrilho, cara. Não, e os dedos acabalavam tudo não, assim, não, né? Acabalava, porque aquilo era fechado na frente, os dedos, rapaz do céu. E uma vez o cara desbotou de sacanagem, sem mentira nenhum, amigo, é esse mesmo que me deu o quichute, botou um atirou, era escurinho já, eram as 7 horas da noite e nós tudo jogando bola. Uhum. E o cara, rapaz, diz assim, e terminou o jogo, ele disse, aí Teteco. Ah, Teteco na época nem era Teteco, era Delay, né? Ô Delay, chuta a bola, e não era um bujãozinho daquele, eu grudei o pé naquele bujão. Caraca. Ei Teteco, mas você cara, só demais. Os irmãos já davam um time. Meu Deus do céu. Doze. Não, cara, lá era seis irmãos e seis mulheres. Ah, né? Entendi. E tem uma, cara, é incrível, cara, era incrível. Ah, por isso que eu te digo, a pobreza não morre ninguém de pobreza. É, exatamente. É, basta tu saber levar a vida, que nem o pai. Isso. A gente fala de carne, a gente fala disso, mas um dia que eu ficava, a gente levava comida do pai. O pai trabalhou em granja uma vida inteira cavando de pá. Na época não tinha máquinas, tecnologia que hoje tem. Abraçal, né? Cara, nós levava a panelinha do pai, que a mãe dizia, ó, a carne é só pro pai, tá, filho? É, porque o pai tá trabalhando. Cara, nós chegávamos lá aquela panelinha, o pai abria aquela panela, nós ficávamos ali com os olhos e cheirava que esse cachorrinho vinha. Escorreu uma lágrima, assim. Não come, não come, por favor. E o pai disse, ah, leva pra vocês comer em casa. Ah, cara, e nós não tinha dó, não levava mesmo. Nós não dizíamos, ah, não, papai, come. E não era por falta de trabalho, né, Teteco? Não. Cara, deixa eu te contar. Tu acredita que morreu uma cadela nossa afogada com polenta, cara? Vai te ver como é que nós era sustentável. Coitado do bicho, cara. Acho que foi tocar na polenta. Como é que era o nome, velho? Da... Milonga. Milonga, o nome da cadela. Cara, um pouquinho mais grossa que o meu dedo, assim. As costelinhas dava pra tocar violão. Fazia uma curva, o banco dava fechado no meio. Morreu com uma polenta na boca, cara. Que, não, teve um momento terrível, cara, na época. Não, cara, eu passei. Sou pobre até hoje. Sim, mas hoje não, na, também, né, também. Sabe? A minha mãe, cara, uma vez o pai tinha que ir pra cidade. A gente morava no interior, né? No interior. E aí...
A mãe deu uns 3, 4 dias de chuva, cara, e aí chegou no dia, a mãe, não tem calcinha pra ir pra cidade, né? O que que eu vou fazer? Aí o pai disse, não, deixa que eu vou lá no galpão, pego um saco lá, né? Corto e vou fazer a calcinha. Vou resolver o problema. Vou resolver o problema. Sem, as bolsas de estou. Sem calça, tu não vai, vou fazer, vou pegar um saco lá e vamos cortar, e tu vai. Aí o pai foi lá e cortou um saco e fez, né? Sim. Cortou ali, deixou o fundo ali, com fundido. Na capricho. Tudo. Na capricho, deixou a entrada das pernas, tá, bota o tigre. E a mãe botou, mas nem viu, né, cara? Tomou banho, botou aquilo ali. Foram pra parada do ônibus, pra pegar o ônibus, né, cara? Pra pegar o ônibus, aí deu um ventão, cara. Deu um ventão e levantou o vestido da mãe pra cima, coitadinha da mãe, né? E a mãe com aquele troço, né? E a mãe gritou assim, vocês nunca viram ração, vocês nunca viram uma mulher de calcinha? Diz, não, vê, eu já vi agora escrito ração papito nunca.